Elliot is number one. Quem é que te ama? Casa comigo.
Droga, mano. Muito mais eu ver ainda. E agora? Bowser Castle. Castelo do Bowser, gente. Gente, obrigado por assistir, deixe comentário, like, sininho. Um abraço aos cavaleiros, um beijo às damas. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.